Olá, seja bem-vindo a mais uma videoaula aqui da série Power BI. Essa videoaula é para você aprender a como fazer cálculos bem inteligentes em camadas. O que é isso, Rui? Cada camada que você tiver de informação vai realizar um cálculo diferente, ok? Com uma medida só. Então, vamos à nossa videoaula. Antes de iniciar, deixa eu só explicar por que está esse cenário aqui, tá? Não está lá o chroma aqui que vocês estão acostumados, que não tem nada e a gente acaba ocupando uma parte menor da tela. A gente está no Rio de Janeiro, a gente acabou de fazer um hackathon na área de RH e a gente vai começar um novo hackathon na área financeira. Então, a gente está atendendo duas demandas aqui no Rio de Janeiro essa semana, então, por isso que está esse cenário aqui, tá, pessoal? Mas a partir, provavelmente, da próxima semana, já volte o cenário normal, já com chroma aqui, vocês não vão ter aí um fundo, a gente já fica já, todo mundo lá, plotado no próprio Power BI. Então, vamos iniciar agora aqui a nossa videoaula. Bom, pessoal, o que eu tenho aqui? Basicamente, a Ferrari do Garcia, ok? Uma das, né? E vamos lá, ver o nosso modelo. Você tem uma tabela, essa tabela contém esses dados aqui, valor do carro, marca, modelo, imagem, tá bom? É a garagem do Garcia, mais o meu carrinho aqui embaixo, tá vendo? Fusquinha. Então, temos aí esses carros, a gente vai trabalhar com isso. O que eu quero hoje? Eu quero, basicamente, o seguinte. Nesse gráfico que eu já fiz, que é um gráfico super simples, um gráfico de colunas, tá vendo ali, selecionado. Eu quero que ele faça o seguinte, que na hora que eu selecionar aqui, ó, reparem, ó, tenho marca e modelo, tá vendo? Tenho duas camadas. Por ter duas camadas, aparecem essas setinhas, tá vendo? Se eu tirar aqui modelo, sumiu a setinha, tá vendo? Porque essas setinhas são do drill down ou do roll down, ou drill up ou roll up. Então, basicamente, só aparece quando você tem mais de uma camada de informação. Eu quero que para marca ele faça uma conta, para modelo ele faça outra conta. É basicamente isso o cálculo inteligente. Então, para marca, eu quero que apareça a quantidade de carros que eu tenho naquela marca. Quando eu fizer o drill down e entrar para ver o modelo, eu quero que ele mostre o valor daquele modelo. Então, vamos fazer essas medidas. É bem simples. Eu vou fazer por uma questão didática, eu poderia fazer em uma só, mas eu vou separar. Botão direito aqui em F carros, nova medida, tá? Então, nova medida. Vou fazer uma primeira medida. Essa medida vai se chamar de total de carros. Então, é um count rows, vai contar a quantidade de linhas, cada linha é um carro, da minha F carros. Enter, número inteiro e separador de milhar. Show! Agora vamos vir aqui, botão direito, nova medida, e vamos fazer uma medida que vai chamar valor do carro. Essa vai ser um sum da minha VLR carro. Enter. Eu vou colocar ela como moeda, moeda geral, e eu vou colocar aqui zero casas decimais. Pronto, fiz duas medidas. Basicamente, o que é isso? Se eu trouxer aqui total de carro, tá vendo? Trouxe aqui 5 Ferraris. Na hora que eu clicar aqui em 5, fizer habilitar primeiro o drill down, obviamente, nessa setinha que eu tô clicando aqui agora, ó. Cliquei. Pronto. Ele tem que aparecer o valor, não a quantidade. Ele tem que aparecer o valor de cada carro. Então vamos fazer essa conta. Basicamente é o seguinte, repare, quando eu tô assim, dentro de Ferrari, vocês concordam comigo que eu tenho 5 modelos? Então, aqui dentro da Ferrari tem 5 modelos. Não existe um filtro único, um modelo para cada coluna que eu tenho. Tá bom? Para essa coluna tem 5 modelos. Bom, então vamos fazer o seguinte. Botão direito, nova medida. Vou chamar essa aqui de cálculo dinâmico. E vou fazer o seguinte. Vamos chamar aqui um if. Então, vou dar um shift, enter primeiro. Ó. Shift, enter. If. Okay. Meu teste lógico vai ser a função hasOnFilter. Ele vai checar se no modelo existe lá um modelo só, um filtro só. Se tiver um filtro só para aquilo, ponto e vírgula, obviamente, ele vai trazer o quê? Ele vai trazer o total, né? Não total, o valor, né, do carro. Ponto e vírgula. Se não, ele vai trazer o total de carros. O que eu estou fazendo? Eu estou checando se você fez o drill down, ok? Esse hasOnFilter na fcarro modelo é para checar se você fez o drill down. Você fez o drill down ali, então vai aparecer o valor do carro. Se você não fez, vai aparecer o total de carros. Então eu posso até comentar aqui, ó, barra barra, verifica se existe um filtro. Se você fez o drill down. Ok?
Então, Enter, vamos colocar isso aqui, deixar como número inteiro mesmo, colocar separador de milhar. E agora eu vou tirar esse total de carros que está aqui e vou colocar cálculo dinâmico aqui em valor. Pronto. Vou aqui tirar o zoom e agora olhem a mágica acontecendo. Quando eu clicar aqui, ó, tá habilitado o meu drawdown, clicou aí no 5, olha o que vai acontecer. Pronto, ele mostrou o valor dos carros. Se eu voltar, mostra aqui a quantidade. Se eu clicar, mostra o valor. Muito legal isso, pessoal. Ajuda bastante para quando você tem que fazer aí contas diferentes, tá? De acordo com o drawdown que você vai usar. Essa foi mais uma videoaula aqui da série Power BI. Se você gostou, clica aqui em curtir, se inscreva no nosso canal, habilite o sininho e temos turmas abertas. Confere lá em www.planilheiros.com.br. Até breve!